lugar, olha pra esse céu, olha pra isso, velho.
pra vocês que é uma das coisas mais maravilhosas que eu já fiz, mas é cansativo pra caralho. Vocês viram que no final agora eu dei aquela saidinha, eu pisei do controle de tração dessa habilidade umas duas ou três vezes. Porque chega um ponto que você não vai dando conta. Eu, pelo menos. Okay.